boas-vindas a vocês. Fico feliz de ver a casa quase praticamente cheia e agradecer muito a professora Alícia, a Luíse, a coordenadora da Pastoral da Cultura, e agora a professora Alícia, a diretora desta casa aqui, desse nosso teatro, e certamente abrindo com chave de ouro já. Falamos sempre fechando com chave de ouro, mas nós estamos abrindo com chave de ouro, né, com os nossos músicos aqui da paróquia, e certamente na expectativa de uma agenda bem rica para o longo do ano, não é? Com vários músicos que aqui se apresentarão. Então fico muito feliz, esse projeto nós iniciamos há muitos anos atrás, logo que eu cheguei à paróquia, quando surgiram também os corais, o coral São Judas Tadeu, depois passou a ser chamado coral São João Paulo II, iniciamos depois o coral dos pequenos cantores de São Judas, e vários mais passaram por aqui, desde ali, antes Brenda Bossetti, Adeuto Bairral, depois o Anselmo Borges, Gabriel de la Torre, e agora o nosso querido maestro Joab, que é conhecido já de todos, muito talentoso. Ah, o Marco Amorelli também teve uma passagem por aqui. E o Henrique Coy, que agora está lá no Canadá, que dirigiu também com ele, nós iniciamos o Coral dos Pequenos Cantores. Hoje é um músico muito reconhecido também lá no Canadá, professor doutorado e rege orquestras também na Europa e em vários lugares. Então, fico muito feliz que esse espaço aqui também proporcionou o desenvolvimento de muitos talentos aqui de Niterói e certamente continuará ainda dando essa possibilidade. Muito obrigado a todos vocês, que Deus abençoe, professora Alice, professora Luíse e todos os músicos que aqui se apresentaram. Eu queria dar as boas-vindas, né, agora para quem está já deu um pouquinho histórico de como começaram os corais aqui, né? Hoje nós vamos ver a apresentação deles, então vocês já sabem um pouco como que tudo se iniciou, né? Lembrando, ao final eu vou anunciar a vocês o próximo evento. Nós vamos já ter um novo evento em junho, tá bom? E vocês estão convidados sempre a participar. Os nossos eventos acontecem após a missa, tá? Então sempre será anunciado assim, né? O dia e o horário é logo depois da Santa Missa, tá bom? Então, vocês aguardem, ao final a gente já vai falar no tempo de junho. Estamos retomando o projeto e, se Deus quiser, agora o projeto não vai mais parar. Nós tivemos que dar uma pequena parada com a pandemia, como tudo parou, né? E agora estamos retomando e contamos com a presença de vocês, com incentivo de vocês, ideias novas, tá bom? E que vocês divulguem o trabalho. Passa então a palavra à diretora do teatro. Boa noite. Um grande entusiasmo que eu acolhi essa sugestão do padre Carmine de dirigir essa sala. Isso soa muito assim, administrativo para mim. De qualquer forma, eu vou falar brevemente só sobre a música. Eu costumo dizer que o edifício da música ocidental, da grande cultura ocidental, é tão real quanto invisível. Nós não o vemos, mas ele vai estar presente aqui ao longo com aqueles compositores deste ano, com aqueles compositores que todos conhecemos, os nomes, Chopin, Beethoven, Scarlatti, todos vão estar aqui presentes, a começar pelos compositores do programa de hoje. E gostaria só de chamar a atenção para o seguinte: quando nós vemos uma das nossas crianças com partituras que já estão aprendendo a ler, aqui no trabalho com o coral, isso começou no final do primeiro milênio, exatamente 992, com um músico italiano chamado Guido d'Arezzo. Ele se chamava Guido e era de Arezzo, na Itália. Ele inventou uma coisa que era essencial para que a tradição pudesse prolongar e desenvolver,
ele criou a notação musical, a escritura da música. Devo dizer que no mundo todo, só a nossa cultura dispõe desse privilégio de ter tido um monge beneditino como o inventor. Ele inventou, inclusive, o nome das notas que nós conhecemos, todo mundo conhece, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Ele foi quem inventou. Então, toda vez que alguma criança nossa pegar uma partitura e conseguir decifrá-la, está prestando uma homenagem a Guido D'Arezzo, da mesma forma que nós homenageamos todos os compositores que vão se apresentar aqui e que fazem parte desse edifício maravilhoso. Obrigada pela presença, obrigada pelo interesse e vamos estar à altura disso tudo. Tá? Ele está por aí, eu estou vendo. Joabe? Vou passar o microfone para ele e ele vai conduzir o espetáculo. Boa noite a todos. Boa noite! Vamos começar com música. Nada melhor que boas-vindas com música.
É duro ficar sem você vez em quando. Parece que falta um pedaço de mim. Esse espetáculo, e como dizia a Luísa, estamos retornando. Como é bom voltar, como é bom ver a casa cheia, como é bom ter você aqui. Então, essa canção de abertura que nós estamos retornando para dar continuidade desse trabalho tão incrível que é a parte cultural, e aqui no centro, no coração de Caraí, uma sala de concertos. Nós temos que ser muito gratos com essa oportunidade. E, para falar um pouco desse retorno também, nós vamos ter agora os pequenos cantores da igreja. Eles vão apresentar duas canções. Uma canção que é uma melodia de um compositor anônimo, melodia renascentista, Laudate Pueri, Louvor das Crianças, e depois uma canção chamada Entrega. Quando o artista está no palco, como nós chegamos aqui, todos são artistas, subiu no palco, não tem jeito. E nós só temos uma única missão, de entregar o que nós temos. O nosso melhor, e é o fruto, muitas vezes, orado, dedicado e muitas vezes solitário. Né? O artista trabalha, estuda, para trazer ao palco o resultado desse trabalho. Então, a segunda canção das crianças chama-se Entrega.
essa oportunidade para que eles possam mostrar esse trabalho tão, tão bonito. Toda música deveria ser popular, né? Todo mundo deveria ter acesso a qualquer música, estilo, compositor. Um deles, desses compositores, é Tom Jobim, que tem na sua obra uma forte influência de Villa-Lobos e, consequentemente, uma influência muito grande de Johann Sebastian Bach. Uma dessas das canções agora é o Canta, Canta Mais. É uma melodia que faz lembrar uma baquiana de Villa-Lobos, faz lembrar uma melodia de Bach, com um encadeamento de acorde tão simples, mas tão significativo, né, que torna a música como uma linguagem que a gente entende. A gente precisa saber música para entender. A gente sente a música. E a segunda peça é uma parceria de um compositor erudito chamado Claudio Santoro com um compositor, um poeta, praticamente, bem conhecido da música popular, que é Vinícius de Moraes. Os dois viveram na mesma época e eles não só fizeram uma única música, mas um ciclo de canções. Uma música de Claudio Santoro e a genialidade do poema de Vinícius de Moraes. Então vamos ter desses dois grandes mestres o Acalanto da Rosa, que é uma das composições mais emblemáticas desse álbum de composições. Então, primeiro, Tom Jobim, Canta, Canta Mais, depois Claudio Santoro e Vinícius de Moraes, Acalanto da Rosa. Para cantar essas duas canções, eu vou convidar a soprano Ana Clara Valente. Canta quem canta mal espanta, vai, segue, canta.
musical, caminhando um pouquinho para trás na história da música, a gente vamos ouvir duas áreas de duas óperas. Uma delas é Don Giovanni, é a área em que ele canta uma serenata para a donzela, então ele pede que ela venha à janela, então ele fica todo assim, enamorado por ela. E depois, uma segunda área desse mesmo bloco de canções é do compositor César Franco. César Franco foi um compositor muito importante no romantismo, né, da música, assim, o período romântico, porque além de ter uma obra muito importante para órgão, ele também tem grandes obras para coro, missas, oratórios, e ele foi também um organista da Notre Dame. Então ele deixou um material riquíssimo. E dentro desse material todo tem uma canção da qual ele ficou conhecido através dessa canção, que todo mundo conhece, que é o Panis Angelicus. É uma obra independente, singela, muito delicada. Parece que nada, às vezes, se parece com o temperamento do compositor nas obras para órgão, por exemplo, mas é a obra que permanece. E todo mundo ouve, todo mundo canta junto. Então, para cantar Don Giovanni, De Vene la Finestra, e depois cantar Panis Angelicus de César Franck, eu convido o tenor Luiz Moreno. Para se juntar a nós aqui, para tocar César Franck, eu convido a flautista Jéssica Oliveira. Thank you.
Soberlini. Ele tem uma ópera maravilhosa chamada Norma, que conta a história, né, dessa sacerdotisa da Norma. E tem uma área dessa ópera que também se tornou independente da própria obra como um todo, que é a área da casta diva. É uma área de muita introspecção, contemplação e também devoção. É um momento de prece, de oração também. E para cantar Norma, trazer essa área para vocês, eu convido a soprano Carolina Cassano.
dia da paróquia. Eu que chego há muito tempo, vou me surpreendendo. Às vezes você abre, sabe, você abre uma porta, você descobre um novo espaço, você descobre que tem um instrumento, você descobre que tem alguém querendo cantar, que alguém quer tocar. E é uma vida musical muito intensa, muito intensa. E eu sou muito grato, assim, de encontrar nesse ambiente a possibilidade de cultivar talentos. Hoje a paróquia abriga a companhia Cantar TV, que é a companhia de ópera. Os cantores participam. Temos o coro João Paulo II, os pequenos cantores e uma série de instrumentistas. E um deles chega para nos ajudar, faz parte do coral São Judas também. É um pianista incrível e está aqui fazendo parte desse núcleo, desse time. E vai tocar para nós Debussy, uma peça chamada La Petite Nègre. É uma obra que mescla um pouco de jazz. A gente vai sair agora da ópera. Acabou agora, vamos para o piano e vamos falar sobre jazz. E Debussy é um compositor muito importante para a história da música, porque ele inaugura o impressionismo na música, com uma obra chamada La Prémédie d'une Femme, que é para grande orquestra. E esse compositor traz essa tendência e as influências também de compositores como Mozart, como Bach, e traz para a música um novo momento, que é o impressionismo. Então, para tocar para vocês, para trazer o Debussy a esta noite, eu convido o pianista Davi Lopes. De um compositor alemão do início do classicismo chamado Rink. É uma peça, é um moderato, que é para piano e flauta. E a segunda peça é uma peça moderna de Britten, Champion. Vocês vão conhecer essa peça, vocês vão lembrar. Mas essa peça também é importante para essa noite, porque é uma vitória. Nós somos vitoriosos por estarmos aqui. Nós somos vitoriosos por conseguir fazer um recital e chamado Prata da Casa, com o que nós temos hoje na casa, de música. E as possibilidades são inúmeras.
Então, para trazer esses dois duetos de piano e flauta, a nossa pianista e também organista da paróquia, a Beth, e a flautista Jéssica. Thank you.
Vou convidar o coral João Paulo II. Enquanto eles vão se aproximando aqui, vou falar brevemente o que nós vamos fazer. É um coral que se dedica ao repertório litúrgico, ao repertório, né, para as missas. E, paralelo a isso, a gente tem um trabalho, um estudo de repertório. É trabalhar a voz, trabalhar outras coisas também, questões, a música, etc. Nós estamos com a missa em si, bemol maior, do padre José Maurício. Então vamos fazer o Kyrie dessa missa. E depois nós vamos fazer uma canção chamada Vem Santo Espírito, que é o nosso pedido para a noite, para o encerramento, para que essa atividade, esse projeto aqui, possa ter muito mais a oferecer a todos. Eu agradeço a todos a presença e vamos com o coral. Nós vamos refazer essa música aqui, porque eu vou convidar também o coral Os Pequenos. Eles gostam de cantar isso, ainda mais fazer o contracanto Aleluia, para eles é tudo. E aí nós cantamos juntos, que tal um grande coro? Vocês também cantando. Então, do padre Zé Maurício, que ele está nesse que se bebeu. Yeah.
crianças, é agora a oportunidade de vocês. Só vai. Antes da última música, só pedir licença para avisar do próximo evento que nós vamos ter. Na verdade, a Tina França vai falar. Nós vamos ter aqui no espaço da São Judas, né, mas lá na igreja, na nave central, nos dias 15 e 16 de junho, nós faremos parte do Festival Fellini, festival que estará na nossa cidade durante todo o mês de junho. Então vou chamar a Tina para ela poder explicar um pouquinho mais. Vai ser uma honra a gente receber esse festival aqui entre nós, tá bom? Mas fica um grande agradecimento ao Joab, no nome dele, de todos os que hoje se apresentaram. E vamos rezar para que cada vez mais esse projeto dê frutos, né? E que a gente tenha a prata da casa, né, cada vez mais se desenvolvendo. O trabalho está muito lindo, vocês não acham? Está muito lindo, né? Começou, nós tivemos alguns regentes ao longo dos anos, né? Padre Carmo falou no início, hoje, na apresentação, e agora estamos com muito carinho recebendo o Joab, que está fazendo um lindo trabalho. Parabéns. Passa a palavra para ti. Boa noite. Vou dar um recado bem rápido para não atrapalhar esse concerto lindo. Parabéns, antes de mais nada, a todos vocês. Quem já pisou no palco sabe que é um ato de coragem, né? Não importa se somos pequenos, se somos grandes, jovens há mais tempo ou não, é sempre um desafio, a adrenalina sempre corre na veia. Bom, eu sou Tina França, sou cantora lírica e concordo totalmente com tudo que foi falado aqui essa noite. É um privilégio esse espaço cultural, né, aqui em Caraí. Então, eu queria convidar vocês, a gente vai ter no dia 5 de junho a estreia do primeiro festival lírico de Niterói, o Fellini. Ele vai até dia 29 de junho, tem atrações nos 5 principais locais aqui, instituições públicas, né? O Teatro Municipal de Niterói do Centro, o Museu do MAC, o Solar do Jambeiro, o Auditório da OAB também no centro e aqui na São Judas Tadeu. Em especial a gente vai fazer na igreja, porque serão dois concertos, no sábado, dia 15, e no domingo, dia 16, após a missa, no sábado às 19 horas, no domingo é às 20 horas, para ser depois da missa. E como no programa nós teremos só o repertório clássico, lá a acústica é muito favorável para esse tipo de repertório. A gente tem horror desse negócio aqui de microfone, não sei falar nisso. A gente canta acústico, contando com a reverberação do corpo, do espaço e das pessoas que estão aqui. O objetivo desse festival é difundir a música lírica, que, como o maestro falou, deveria se chamar música popular, porque eu não conheço ninguém que vá assistir uma música lírica que não saia mexido, encantado, que conhece aquela música e nem sabe que conhece, né? A gente viu nos desenhos animados, viu em concertos. Conectar os cantores entre si. A gente tem pessoas que amam a música, estudam às vezes há anos e nunca se apresentaram porque não conhecem o pianista, não tem o espaço. Então é uma oportunidade, a gente abriu inscrições para artistas participarem. E também formação de plateia, né? Estou muito feliz de ver aqui a casa cheia. Isso é assim, para o artista, tudo que a gente mais quer é reunir pessoas e conseguir se comunicar, dar o nosso recado para essas pessoas. Então fica aqui o convite. Muitos dos eventos são de entrada franca ou de preço popular. Podem seguir a gente no Instagram, que tem toda a programação, é Fest Lírico Niterói. Vocês não vão lembrar, lógico, mas me pergunta aqui depois do espetáculo para não atrapalhar mais. Então, conto com vocês lá, queremos ver essa plateia linda que a gente está vendo aqui em todos os 18 eventos do Fellini. Muito obrigada e bom espetáculo. Obrigada, Tina. Está certo a palavra do Joab. Mãe, vamos curtir esse último momento hoje, com muita alegria. Posso agradecer a todos, né? Muito obrigado pela presença. E que possamos ter outros momentos. Eu fico muito feliz, assim. Nessas horas eu não consigo falar. Alguns já me sabem. Se eu virar pro curo para agradecer, eu vou chorar. Então, melhor. Muito obrigado.
Música.